Olá, amores! Gente, hoje eu vim... Olá! Oi, amor! Nossa! Que foi esse salto ornamental pra começar o vlog? Você começa com salto... Oi! Só voltou a fazer uma estrela agora. Ah, não consigo, eu já sou muito velho. Nossa, 19 anos, muito velho, muito idoso. Gente, a gente veio na Torre de Miroku, que é da... fica aqui perto do Ribeirão Pires, da cidade. E é tipo um templo japonês, um templo budista. E eu vou conhecer, eu nunca fui no templo budista, nunca fui nada assim, tipo, eu sempre gostei, sempre achei legal a filosofia, mas eu nunca tinha ido realmente em um templo, então vai ser tipo algo totalmente novo pra mim, totalmente diferente. E o legal é que a gente tem que pegar um barquinho. Amores, eu achei que era uma religião budista, mas não é. É uma religião oriental, então eu vou descobrir melhor, vou entender melhor. Já já vai ter um guia explicando tudo e eu prometo que eu vou explicar direitinho pra vocês como é, como foi construído, como foi feito, tudo. Tá tudo papelzinho aqui, mas eu vou esperar o guia porque o guia vai explicar melhor, né? Corrigindo a minha forma de pronunciar, é Miroku. É uma religião messiânica, ele acabou de falar agora aqui. É uma religião no qual a divindade também está ligada ao budismo. E agora ele vai explicar mais coisas, deixa eu só parar, daqui a pouco eu explico de novo. Um dos princípios da religião deles é a contemplação do belo. Então assim, tanto a contemplação do belo na questão da natureza, toda essa natureza maravilhosa, é o belo natural que eles falam, e quanto o belo através da arte e da arquitetura. Tanto que dá pra você ver, né, que eles fizeram tipo esse templo maravilhoso. Aquela antena que tá lá, tá vendo, ó? Aquela antena que tá ali em cima, ela liga o divino com o terreno. Então ali, eles, é como se você tivesse uma conexão ali, uma antena de conexão do divino com a terra. E aí, bem naquele quadradinho, sabe aquele quadradinho que tá ali, ó? Bem ali, ali tem as relíquias do Messias deles. E ali tem algumas, uns fios de cabelos dele que tá ali. E a partir do momento que existem essas relíquias estão no templo, esse templo se torna sagrado. O nome do Messias deles é Meisho Sama. Eu não sei se é assim exatamente como pronuncia. E o Deus no qual, a manifestação de Deus que contempla deles se chama Kanon. Então a gente teve lá agora um momento que foi um momento de oração e tal, o Deus Kanon. É muito bonito, tipo, culturalmente. Eu acho que mesmo que você tenha alguma outra religião, ou que você seja de alguma outra religião, é legal pra você conhecer a cultura de outros povos, outros tipos de religiões. Eu achei, assim, foi uma imersão muito legal de imergir, né, tipo, de interagir com uma cultura oriental. O que você achou do passeio? Revigorante. Nossa, tem uma paz aqui, né? Você sente assim, tipo, esse barulho da natureza, esse barulho da aguinha chorando, a criança. Agora eu lembrei da criança chorando. Pai. Gente, tem uma criança que chorou a vida. Tá atrás da gente. É.
Não tão não, gente. Sim. Não tão. Ah, se tivesse, mas tava chorando, não dava. Não, porque ela parou depois que começou a oração. Verdade, né? Nossa. A oração era boa. Quando você entra no templo, é uma paz. De verdade. É, tipo, é tudo um silêncio, né? Gostoso. Eu acho que todo esse barulhinho de rio, essas coisas, tudo colabora, né? Amores, caso vocês queiram conhecer a Torre de Miroco, ela fica em Ribeirão Pires, é muito perto de São Paulo. Demorou uma média de 40 minutos da minha casa até aqui, mas dependendo de onde você mora em São Paulo, é mais perto ainda. Então assim, vale muito a pena, você tem que ir na internet reservar essa visita. É R$40 por pessoa, então assim, é um preço legal e você vem de barco. Já tá incluso o barco, já tá incluso o passeio. Você fica uma média de umas 2 horas aqui. E olha, eu realmente indico. Caso você queira almoçar, depois tem os restaurantes flutuantes que ficam tipo no meio do caminho. Eu vou pra lá agora, já vou mostrar pra vocês. Vou também dar a dica dos restaurantes flutuantes. Mas assim, vale realmente a pena vir pra cá. A gente vai embora, mas a gente, ó, a amiga ficou pra trás. A gente vai buscar a Ana aqui o ano que vem. E a gente já sai com uma florzinha, né, gente? Ó, mostra, amor. Ó, que bonitinho. A água gente, não é, não. A água, não, a água também a gente comprou lá, né? Na verdade, a gente comprou água, a gente ainda pegou ali daquela uma que lava a mão, a gente aproveitou e ainda pegou uns golinhos ali. Ó, a Índia falou que a água é de purificar, realmente, ali é onde você purifica a mão, pra você poder entrar no templo. A Índia, explica pra gente aqui, porque a gente não conhece muito dessas coisas. Então, o cara vai falar que é água de lavar mão, não é. É água que você vai lá, purifica a sua alma e a sua boca, por isso que a gente passa também na boca. E por isso que a gente traz uma amiga com cultura, porque a gente não tem tanta. Não. Cultura oriental não é muito minha praia. Pode ir outro, não tem problema, corrigiu. Tem problema, a gente traz amiga pra isso. Amor, chegamos aqui nos barcos. A gente vai comer agora flutuando, sabe as coisas que a gente quer? A gente vai flutuar pra poder comer. A gente tem, são 3 barquinhos, são barquinhos que parece tipo uma caravela mesmo. Vou mostrar pra vocês. Quem foi a responsável pelo rolê, Ana? Eu, é claro. Que é o qualquer Ana Astur. Ana Astur. Contatos turísticos.